Oi, gente, tudo bem? Aqui é Jaqueline Angelim Fotografia e hoje a gente vai aprender a fazer um orçamento em PDF para enviar para o cliente. Esse orçamento é um orçamento profissional que é super fácil de fazer, não tem muito mistério e também fica uma coisa diferente, né? Uma coisa mais profissional para te mostrar para o teu cliente, para te enviar para o teu cliente, tá? Então vale para tudo. Lembrando que não vale a pena só para fotografia. Esse orçamento é para todas as áreas, né? De todos os profissionais, porque tem várias opções lá. Tu pode mudar tudo, as artes. Então, não é somente para fotógrafo. Mas hoje a gente vai fazer para fotógrafo, claro, né? O orçamento vai ser o tema de hoje de casamento. Mas aí vocês vão fazer o que vocês quiserem. Vocês vão ter que fazer um orçamento para cada área, no caso. Se vocês vão fazer um orçamento para o casamento, vão deixar separado, vão deixar já prontinhos os orçamentos, que quanto o cliente pedir, tu já vai enviar para ele, já vai estar pronto esse orçamento, né? Toca. Assim, gente, o orçamento, ele é o primeiro contato que tu vai ter com o cliente, tá? E hoje em dia, assim, ó, a aparência é muito importante, tá? Em tudo, né? E o orçamento também. Né? E se tu começasse, se o teu cliente que tu nunca atendeu na tua vida te pedir um orçamento e tu enviar para ele por escrito na caixa de mensagem, então pode ser no WhatsApp, no Facebook, então, ou no direct lá do Instagram, se tu escrever, assim, enviar por escrito, vai ficar uma coisa muito feia, muito antiprofissional. Tá? Hoje em dia não se faz mais isso, tá? Porque hoje em dia os fotógrafos, eles estão muito, existem os nossos concorrentes, né? De todo mundo. Estão muito pensando lá na frente, porque existe essa concorrência. Então a gente precisa estar sempre acima, sempre procurando, sempre buscando se informar e sempre estudando mais para a gente aprender sempre. A gente não pode parar de estudar e a gente também não pode parar de procurar as novidades, coisas novas. E isso aqui existe há bastante tempo já. Só que a gente não usa, a gente não sabe usar as coisas a nosso favor, tá? É uma plataforma que a gente faz a arte no site mesmo e não precisa ter um programa para fazer. Muitas vezes eu já fiz muitas coisas no CorelDRAW, tá? E fica pesado, quando a gente vai salvar, fica muito pesado. E aí eu descobri essa plataforma. Uma vez eu recebi um orçamento por escrito. Eu pedi um orçamento, tá? E aí me mandaram por escrito, tá? E aí o outro que eu pedi me mandou em PDF. Eram valores praticamente quase iguais, não tinha muita diferença. Mas o que que eu fiz? Eu olhei aquele. Isso é para vocês pensarem aí também, tá? Quando vocês forem enviar, vocês pensem o que o cliente vai pensar. Foi a mesma coisa que eu pensei, tá? Chegou aquela mensagem por escrito para mim. A pessoa foi muito atenciosa, tá? Foi muito simpática, mas me mandou por escrito. Já o outro também foi atencioso, simpático, e me mandou em PDF. Lindo PDF, cheio de fotos, de coisas. Então, essa pessoa me mandou um orçamento bonito. Disse, nossa, que lindo, e é quase o mesmo preço. Vou fazer com esse daqui, né? Então, pensa nisso. O teu cliente pode estar escolhendo outros. Tá? Se tu tá enviando teu orçamento por escrito, para com isso, tá? Faz um PDF para casamento, faz um para 15 anos, faz um para infantil, dependendo da sua área aí, faz um para ensaios, bota tudo direitinho lá e envia em PDF. Vai mudar muito, teus clientes vão te valorizar mais e com certeza tu vai ser um fotógrafo muito mais bem reconhecido, tá? Tenho certeza disso. Muito obrigado, gente, por acompanharem, tá, o canal, por estarem vendo esse vídeo. Dê um like nesse vídeo se vocês gostarem. E se inscreve no canal, quem não é inscrito, quem gostar desse canal, se inscreve aí, aproveita. E ativa o sino para vocês receberem as notificações sempre em primeiro lugar, tá? Primeira coisa, a gente vai entrar no Google e a gente vai digitar a palavra canva.com. Aí, o Canva, o que que ele faz? Ele faz os nossos PDFs, ele faz cartaz, ele faz apresentação, ele faz panfleto, ele faz arte de redes sociais, ele faz arte do Instagram, do Facebook, ele faz tudo, tá? Basta você fazer uma conta, registrar com um e-mail.
Se tu não tem a conta ainda, agora vai aí e registra seu e-mail, tá? Aí tu vai aqui, tu pode registrar pelo Google, mas faz assim, ó, registra por e-mail. Aí tu bota teu nome, e-mail e senha e começa já a criar, que é grátis. Mas eu já tenho, então eu vou fazer um login. Aí ele tá entrando, ó, abriu. O que que eu tenho aqui? Eu tenho essa página toda aqui, e vocês vão achar que talvez seja tão difícil de mexer, mas não é. É bem, não é complicado, é muito fácil. O que que a gente vai fazer? Ó, tu vê que tem tudo aqui, ó. Tu pode fazer animações para redes sociais, apresentação de slides, cartaz, logotipo, post para Instagram, anúncio do Facebook, arte pro canal do YouTube, redes sociais, tudo que tu quiser, tá? Post para Facebook, panfleto. Tu pode fazer tudo aqui, tá? Então isso aqui não é só para fotografia, é para tudo na vida, tá? Aí vai ter isso tudo aqui, ó, os templates todos aqui para te escolher, tá? E vai ter aqui essa área que é a tua área de trabalho. Eu vou escolher um desses aqui, tá? Eu acho que esse aqui é legal. Eu vou escolher esse de cima e dentro dele vai ter outras coisas, que é as páginas que possíveis que eu quero colocar. Eu quero fazer uma capa bonita. Eu quero colocar uma capa para apresentar, botar uma foto e botar meu nome ali. Eu vou pegar esse aqui, porque eu acho legal. Ó, ele tem essa linhazinha branca em volta, que eu acho bem interessante. Eu não quero isso aqui, eu vou apagar. Eu vou clicar em cima, ó, e eu apago. Clique em cima e apago isso que tu não quer. Eu quero tirar foto. Tiro a foto porque eu quero botar uma minha. Então, eu vou lá em quê? Em Uploads. Aqui vai estar tuas fotos já feitas, porque tu vai lá em Faça Upload de uma imagem. É aqui que tu vai buscar tuas imagens no teu computador. Eu vou botar uma aqui, ó. Vou botar essa daqui. Eu só clico nela, ela já vem pra cá. Aí tu vai posicionar onde tu quer e solta. Aí isso aqui vai vir pra frente. Eu vou deixar a linha, tu que sabe se tu quer deixar ou não, mas eu acho que fica bonito. E tu vai apagar isso aqui e vai botar o teu nome aqui. Eu vou botar meu nome. Tá? Jaqueline Anjolim Fotografia. Tá? Fotografia. E clica fora. Mas eu posso mudar isso aqui de lugar se eu quiser. Tá? Posso deixar branco. Eu quero mudar pra preto. Eu vou aqui, ó. Mudo pra preto. Tá? Mas eu vou deixar branco. Eu gostei mais do branquinho. Pode deixar assim, né? Cinzinha, mas eu quero. Não, eu vou deixar o branco. O branco tá bonito. Deixar o branco, tá? Eu posso botar aqui em negrito, mas eu não quero. Deixar assim, tá? A cor cinza, peraí. Tá, branco. Aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai lá pro nosso Photoshop, que eu tinha deixado já uma listinha aqui. Fiz a capa, tá? Mas eu vou voltar lá, que eu quero mostrar um negócio. Aqui, por exemplo, eu posso botar meu logo também, se eu quiser. Eu posso tirar essa foto aqui, ou posso tirar o nome e botar o logo, ou eu posso deixar a foto com o logo. Tu baixa o logo em PNG, passa pra cá, tu vai fazer o upload aqui embaixo e vai ficar aqui. Tu pode botar aqui, tá? Mas no caso aqui eu não quero botar agora, eu vou deixar assim a capa. Eu quero agora adicionar uma nova página, porque eu quero fazer uma outra coisa, tá? Adiciona uma página, peraí que eu acho que foi duas a mais. Agora eu vou lá olhar o que eu tenho que fazer agora. Lâmina para perfil de fotógrafo. Eu fiz uma listinha aqui pra me saber, tá? Pra me lembrar. Lâmina para perfil do fotógrafo, tá? Lâmina para perfil do fotógrafo. Como é que é isso? Agora eu preciso colocar quem sou eu. Eu tenho que mostrar para esse cliente quem sou eu, né? Vocês já devem ter visto um orçamento assim, né? Já devem ter visto em algum lugar. Então a gente vai procurar um outro template. Eu não quero aquele lá, eu quero mudar um pouquinho. Vocês podem botar outro se quiserem, tá? Vamos pegar aqui, ó. Vamos achar um aqui legal. Olha, esse aqui. Bem feminino. Vamos ver aqui o que a gente pode colocar. Olha só quanta coisa legal. Eu quero botar minha foto e quero botar quem sou eu. Então, o que que eu vou fazer? Eu posso pegar esse aqui e vou botar aqui onde estava aquela foto. Ó, vocês podem ver que a capa tá aqui. A gente vai rodar pra cá e tá aqui. Por exemplo, aqui, ó. Pode pôr teu nome, tá? Vou botar meu nome. E aqui que eu vou botar quem sou eu. Aqui eu vou botar quem sou eu. Só clica em cima que tu consegue digitar, tá? Quem sou eu. E aqui embaixo,
tu vai colocar aqui, vamos colocar nesse azulzinho aqui. Vai ter várias partes assim, tá, gente? Tu pode tirar esse aqui e só digita nesse aqui, tá? Vamos ver aqui. Aí aqui tu bota. Vamos apagar isso aqui primeiro. Ó. Depois que tu pega o jeito, é mais fácil, tá? Tem que treinar isso aqui um pouquinho, tá? Ó. Ah, sou fotógrafa. Aí tu conta toda a tua história aqui. Tenho. Bota a tua idade. Bota quantos filhos tu tens. Tô casada, solteira. Bota. Sou fotógrafa. Tenho tal idade. Tenho filhos, tantos filhos, sou casada. Conta um pouquinho do começo da fotografia, como é que tu começou. Conta o que que tu quer realizar para as pessoas, por que que tu quer fotografar ela. Aí tu bota aqui, sou fotógrafa, bota tudo aquilo. Quero poder fotografar, entendeu? Enfim, tu vai ter que botar uma coisa, claro, a gente botar uma coisa mais bonita, né? É que agora eu não pensei nesse texto, mas enfim, tá? Isso aqui tu tira, tá? E aqui tu bota uma coisa bem. Aqui também, gente, sempre muito cuidado, fotógrafa. Fotógrafa tem assento. Sempre cuida dos erros, tá, gente? Tudo tem que ser muito bem feito, tá? Nada assim, ó, sem erro, vírgula, tudo direitinho, tá? E que fique assim bonitinho. Esse aqui sou eu, tu pode botar aqui também. Tu pode botar em negrito se quiser. Pode mudar a cor se tu quiser também, ó. Muda pra rosinha, ó. Sabe? Ó, deixa ficar bonitinho. Tu pode deixar em negrito. Então, tu pode fazer muitas coisas aqui, tá? Tu pode mudar a arte como tu quiser. Não é como eu tô fazendo. Pode fazer igual, mas tu faz como tu achar melhor, tá? Ó, em negrito. Esse aqui não sei se aceita em negrito, mas aceitou. Aqui, gente, é a foto. Essa foto aqui, no caso, essas coisas tu pode apagar se tu não gostar, ó. Isso aqui, ó. Pode apagar, tá? Se tu não quiser deixar. E aqui tu pode mudar isso aqui também. Tu pode mudar aqui, ó. Se quiser mudar a cor, se quiser deixa. Essa aqui tu pode apagar e botar a tua foto que tu vai buscar aqui nos uploads aqui. Vai buscar a tua foto. Clica aqui, ela vai vir pra cá, tá? Mas eu não quero essa. Eu vou voltar pra aquela que tava. E vou deixar essa. Faz de conta que essa sou eu, tá? Quem sou eu? Sou fotógrafa, tal, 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 fotógrafo, tal, tá? Coloca. Tá, pronto, já fez o quem sou eu, já colocou tudo direitinho, verificou se tá a gramática lá tudo corretinho. A gente vai para a terceira lâmina para apresentação de preços, que pode ser quatro opções de pacotes, mas eu prefiro colocar três. Eu não posso, não gosto de deixar o cliente muito em dúvida, então a gente bota uns três pacotes no máximo. Tá? Um barato, um. Barato não, gente. Um mais barato, um médio e um alto, tá? Vamos para a próxima página, adicionar uma nova página. Gente, aqui eu fiz assim mais ou menos para vocês entenderem como é que é. Vocês podem mudar isso aqui depois como quiserem, entendeu? Tem várias opções aqui, ó, que vocês podem usar, não é só isso aqui, tá? Tem outros aqui que vocês podem testar. Eu tô fazendo só para vocês entenderem um pouco, tá? Porque senão a gente se estende muito, né? A gente vai lá para a próxima, que a gente já abriu aqui, que veio assim branquinho, mas não se preocupa. A gente vai pegar agora os preços. Como que eu vou botar esses preços? Eu posso botar assim, ó. Eu posso botar aqui, ó. Pacotes de casamento. Eu posso escrever aqui. Eu posso botar três fotos aqui, se eu quiser, de noivas. Posso botar pacote 1, pacote 2 e pacote 3. Ou eu posso pegar esse aqui e botar sem foto nenhuma. Boto só aqui, ó, pacote de noivas, tá? Vamos fazer esse aqui. Vamos botar esse aqui assim. Mas eu acho, se vocês querem mostrar mais fotos, tá? De vocês, esse aqui seria o ideal. Vocês vão lá, gente. Vamos escolher esse aqui com as três fotos. Boto pacote 1, pacote 2 e pacote 3. Vocês podem aqui, em Uploads, e puxar as noivas pra cá. Puxa essa noiva pra cá. Tira essa aqui, bota aqui, tá? Tira essa, tira essa. Vocês podem tirar essas coisas aqui também que vocês não querem. Aí tu puxa a outra noiva pra cá. Vamos puxar essa aqui, ó, tá? Vou puxar essa noiva pra cá. Deixa tudo no mesmo tamanho, tá?
Vamos ver uma outra, não tem muita diferente. Vamos ver, faz de conta que essa daqui tá. Aí tu puxa a foto pra cá. E aqui tu vai botar pacote 1. Pacote 01. Peraí, aqui foi errado. E aqui tu descreve todo o pacote 1, que é o mais barato, tá? Tu começa pelo mais barato, né? Bota ali, fotos, digitais, tá? Fotos digitais no pendrive, tá? Faz de conta que é isso aí. Tudo que esse pacote 1 vai oferecer para essa noiva, tá? E aqui o pacote 02 e tudo que esse pacote vai oferecer para essa noiva a mais que o 1, claro que tu vai cobrar um preço um pouco maior. E o pacote 3, que é o pacote master, é o pacote mais caro que tu tem, tu vai botar tudo especificado ali, tá? E vai, se quer botar o pacote 4, bota, pode pôr o pacote 4, né? Então, faz o que quiser aí. Pode pôr o pacote 4 se quiser. Mas eu acho que três pacotes está de bom tamanho, né? Que a noiva não fica muito, né? Não só para noiva, 15 anos já não fica tão, qual que eu escolho, sabe? Então, três está de bom tamanho. Feito tudo isso, a gente vai ver o que a gente mais tem que fazer. Outra coisa que também é interessante, se você tem prêmios, tá? Prêmios. Você ganhou prêmios de fotografia. Depois que tu fizer aqui o Quem Sou Eu, tu vai descrever tudo aqui. Tu pode fazer uma página depois dessa dos teus prêmios, tá? Tu vai nos templates, escolhe um legal e coloca aqui, ó, prêmios, né, fotógrafa premiada. Coloca teus o fotógrafo premiado. Tu bota assim, fotógrafa premiada ou fotógrafo premiado. Bota teus prêmios. Se tu não tem ainda, se tu não te envolveu com prêmios ainda, não, tá? Aí pula essa parte, vamos para a parte dos pacotes, tá? E agora a gente vai fazer uma nova página. E a gente vai fazer outra coisa agora. A gente vai para a lâmina de apresentação de formas de pagamento, tá? A gente vai lá fazer as formas de pagamento. As formas de pagamento, tu pode botar esse aqui. Vamos escolher esse. Lembrando que tem outras opções lá. Tu pode ir lá escolher o que tu quiser, tá? Aqui a gente pode botar opções de pagamento. Ó. Opções de pagamento. Pagamento. Lembra sempre, gente, nunca errar, nunca deixar erro, porque se as pessoas já, ela errou uma letra, sabe? Sempre toma cuidado, porque isso também conta muito. Erro de gramática, tudo conta. E aqui, opção de pagamento, tu pode botar aqui, se tu quiser. Se eu quiser botar todos esses três, tu pode botar tudo um texto só. Pega e escreve tudo aqui, ó. Pagamento. Tu pode apagar isso aqui. Pode botar três opções de pagamento. Tá? Que nem eu fiz lá. Escreve aqui. Opção 1. Tá? E, geralmente a gente não tem muitas opções, né? Tu pode botar aqui assim nessa. Você pode pagar 50% de entrada e o restante no cartão. Aqui você pode botar os cartões que vocês oferecem, né? E aí, como é que eu vou botar os cartões dentro? Tu pode digitar aqui, ó. Os cartões, ó. Confira os cartões que a gente recebe, entendeu? Confira os cartões, tá? Vocês vão botar de outras palavras aí, tá? E o que que eu vou fazer? Eu vou buscar em PNG cartões lá no Google. Ah, o Visa, o Master. Tu vai fazer o upload desses cartões e vai puxar pra cá. Tu pode puxar pra cá e botar os cartões. Faz de conta que seu cartão, tá? Vai botar todos os cartões que tu aceita. Ou escreve o nome dos cartões, como tu preferir. Escreve aqui as opções de pagamento, descreve tudo o que realmente tem que ser feito. Para que a pessoa entenda que ela precisa te pagar antes da festa ou depois, não sei como é que são as tuas condições aí. Escreve tudo aqui. Pode apagar isso aqui se não te interessa. Aperta aqui, clica e deleta, tá? Aperta isso aqui, deleta. E escreve o que interessa só, tá? Pode dar outras opções. Tem outros templates aqui, como eu falei, tá? Mas vamos continuar com esse daqui. Botou as opções de pagamento aqui, tá? Eu não vou mexer em nada aqui, tá? Faz de conta que eu escrevi. Mas é só para vocês terem uma ideia, ó. Pode apagar isso aqui também se vocês não querem. Pode mudar aqui a cor se quiser, ó. Tá? Vou deixar assim mais branquinho. Vamos deixar como tava. Tá, fizemos as condições de opções de pagamento ou bote condições de pagamento.
tá? Condições de pagamento, opções de pagamento, como vocês quiserem. Aí fica a critério de vocês. Fiz tudo isso, faz uma nova página. Qual é a outra página que a gente tem que botar? Lâmina para contato e redes sociais. É muito importante. A gente vai procurar agora um template, esse aqui não tem. Um template que tenha as redes sociais, que esteja escrito. Aí vocês vão ter que procurar um a um até que vocês, vocês vejam aonde, qual deles que vai ficar melhor. Esse tem, mas ele é amarelo, ó. Não tem muito a ver com o que eu tô fazendo. Aqui, tá? Esse aqui é rosinha, a gente mantém o mesmo padrão, tá? Então, vocês podem tirar essas rosas daqui, que não tem muito a ver, tá? Tirar porque não tem a ver. E aqui tu bota redes sociais, plataformas, tu pode botar assim, deixa eu ver como é que tá escrito aqui. Contato de redes sociais, plataformas sociais, tá? E aí tu bota teu Facebook aqui embaixo, ó. E, por exemplo, Facebook, tu bota aqui, Jaqueline Janine Fotografia. Bota o teu aí. Aqui, Jaqueline. Entenderam? E aí, aqui tu vai no Instagram, bota o teu Instagram, Jaqueline Janine Fotografia. Aqui teu Twitter. Se tu não tem Twitter, não te interessa muito o Twitter, bota teu WhatsApp, tá? E o que tu vai fazer? Ah, não tenho WhatsApp. Tu vai lá e busca lá no Google o WhatsApp, o logo do WhatsApp em PNG e traz pra cá. Mas não vai ficar diferente desse aqui. Então, tu desiste. Então, se não quer botar, tira daqui, tá? E tu pode pôr o teu WhatsApp embaixo, tá? Escreve aqui embaixo teu WhatsApp. Mas como que eu vou fazer o meu WhatsApp embaixo? Faz Ctrl-C, Ctrl-V, e aí tu consegue duplicar isso aqui, e aí tu pode pôr teu WhatsApp aqui embaixo, tá? O Instagram tá aqui, deixa eu ver. Aqui, ó, tu duplicou, tá, vamos botar mais pra cima isso aqui, né? Plataformas, isso aqui, isso aqui tudo, gente, é se vocês não quiserem colocar o Twitter ali, tá? Quiserem só colocar o Instagram, o Facebook, tem um site de vocês também. Aqui vocês podem colocar, né, assim, aproveitar aqui e colocar o site, colocar o artes de vocês, escreve aqui, ó, tá? Escreve aqui. Lembrando que é só clicar aqui, ó, fazer Ctrl-C, Ctrl-V, que ele duplica e faz um novo texto, tá? Feito isso, né? Feito isso, a gente vai lá ver... Feito já as plataformas sociais, escrevemos tudo que necessita aqui, tá? Vamos ver o que falta. Contracapa. A contracapa, ela é muito importante também, tá? A contracapa, tu vai lá nos templates. Vamos ver aqui o que a gente pode fazer. A gente faz um obrigado. A gente agradece, né? Contracapa, a gente vai agradecer. Né, a gente vai agradecer pela pessoa estar ali, né, pela pessoa ter pedido o orçamento para ti. Então, a gente vai procurar um aqui. Vamos ver aqui um... Vamos voltar naquele lá, que eu gosto bastante, esse aqui. Lá em cima, esse aqui. E eu vou botar... Eu vou usar esse aqui, ó. Tá? Peraí que foi... Vamos fazer uma nova... Adicionar uma nova página. E vamos botar esse aqui. O que eu vou fazer aqui? Eu vou buscar uma foto, de novo, lá nos uploads, de uma noiva. Vou buscar essa aqui e vou puxar aqui em toda a página. Eu quero tudo aqui, tá? Quero que ela fique aqui. E agora... Vou parar aqui isso aqui. Ó, eu vou apagar isso aqui e vou ficar com esse negocinho branco aqui, eu quero que fique um pouquinho menor. E aqui eu vou colocar obrigada, eu vou agradecer. Obrigada ou obrigado, né, se for homem, obrigado. Se for fotógrafo, obrigado.
No meu caso, vou botar obrigada, vou apagar aqui. Isso aqui pode ser diminuído um pouquinho também. Esse obrigada pode ser em preto. Vamos botar preto. Ou um rosinha mais escuro. Eu acho que preto fica aparecendo mais, né? Vamos botar preto. Ó. E aí tu faz um obrigado, agradece, né? Tem várias coisas aqui. Se tu quer botar, acrescentar mais coisas, tu pode acrescentar. Porque tem muitas outras coisas que tu pode colocar, né? Se tu achar que deve colocar. Mas lembrando que esse PDF, ele não pode ficar muito grande, tá? Com muitas informações. Sempre o que é mais necessário, né? O mais necessário é isso que eu botei aqui, tá? Mas aí tu pode fazer do teu jeito aí. Faz uma capa, lembrando que tem aqueles outros tipos de capa. Tem exemplos aqui de casamento que tu pode pegar aqui também. Tu pode só mudar a cor, tá? Mas eu fiz isso daqui só para vocês verem como que fica, tá? A capa, quem sou eu. Se tiver algum prêmio, coloca, faz uma página só para prêmios, para pessoa, nossa, premiado, né? Isso também conta muito. Aqui eu me esqueci de colocar. Aqui a gente vai botar os pacotes, né? Que a gente esqueceu de escrever. Pacotes, tu pode botar como pacotes ou qualquer outro nome que vocês acham que devem de colocar, tá? Pacotes de casamento, tá? E vocês acham que deve colocar aqui. Aí bota os três pacotes, há opções de pagamento, que vocês podem mudar, pode colocar o que quiser aqui. Fundo, tudo, vocês escolhem aqui. Plataformas sociais, vocês botem o que vocês acharem melhor o título. E um obrigada para o cliente de vocês, né? Vou botar isso aqui para vocês verem, tá? Vou substituir. Ó, se eu botar isso aqui, se eu deixar isso, eles vão cobrar. Ó, vou baixar. Eles já vão cobrar R$ 15. Por quê? Porque tem essas coisinhas aqui, tá? Se eu tirar isso aqui, ó, vamos dizer que a gente tira isso aqui, tá? Vamos tirar foto dela também. Alguma coisa. Isso aqui, ó, tá? Aí tu tira. Vai embaixar. Não tem nada mais aqui. Aí tá livre, tá? Então é só pra vocês verem que tem coisinhas que eles cobram. Então vocês vão tirando, tá? Mas mesmo assim, tem muita coisa mais, né, que dá pra usar. Então tá pronto aqui, ó. Pronto o nosso PDF, né? A gente vai lá agora de novo, gratuitamente em baixar, e aqui a gente vai nas opções em PDF padrão, do tamanho de arquivo pequeno, documento em várias páginas, ou PDF para impressão, alta qualidade, documento com várias páginas. Eu vou nesse daqui para vocês verem, tá? PDF para impressão. Aqui, se fosse para imprimir marcas de corte, tá? Aqui a gente está vendo que tem 6 páginas, né? Se fosse para imprimir, a gente marcava ali, né? A gente vai embaixar. A gente botou aqui que é em PDF e vai embaixar. Aí vai preparar e vai baixar para mim. Tá? Isso aqui tu fecha. Aí tu vai lá, tá? Tô fazendo upload. Vamos ver. Ó, tá baixando. Aí vamos lá na pasta que ele foi. E vamos abrir. Ó. Ele vai vir assim. Olha que lindo que fica. Bem assim. E aí tu pode mandar pro teu cliente pelo Whats, pelo Facebook, que o cliente vai receber por e-mail, tá? E vai ficar muito legal, tá? E vai ficar bem assim. Esse é o segredo, gente. E aí vocês vão mandar isso aqui pro cliente de vocês. Gente, tu pode aqui, ó. Embaixar, tu pode baixar o PDF se tu quer um pouco mais para resolução melhor, tá? Tu vai em impressão, PDF para impressão e baixa, mas tu pode ir em padrão que vai ficar um arquivo menor, tá? PDF padrão, sugestões, tá? E vai em baixar, que é esse, fica um tamanho menor para te enviar para o teu cliente. Se não, tu pode, se não quiser, pode baixar aquele para impressão que também vai para o cliente, só que é um pouquinho mais demorado, que é mais pesado. Claro que tu vai fazer uma coisa mais bonita aí, tá? Por isso aqui é só pra gente fazer é só um teste para vocês verem as opções que tem lá para vocês fazerem, tá? Lembrando lá todas aquelas coisinhas que tiverem é paga, então vocês têm que tirar e deixa só essas coisas aqui, usar mais as fotos de vocês, tá? Usar mais os trabalhos de vocês aqui, que essas coisas de fontes não é pago, que é paga só aquelas os vetores, tá? Então vocês tirem tudo e tá pronto o PDF, pronto para enviar pro cliente de vocês. Eu tenho certeza que eles vão ter uma outra visão,
quando eles receberem esse orçamento lá, a imagem, né? A imagem é tudo, sabe, gente? A imagem, nós pessoas somos visuais, né? Então a primeira impressão é que fica. Então quando a gente recebe uma coisa bonita, a gente pensa, nossa, que lindo, né? Esse orçamento, né? E aí tu vê aquele outro lá que é enviado por mensagem, aquilo por escrito lá, e diz, nossa, não dá, né? Então, assim, é muito importante a gente captar o cliente pelo orçamento. A gente já cria aquele clima de que a gente é um fotógrafo profissional. Então tá, gente, eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que tenha ajudado vocês. Eu desejo sucesso para todos vocês. A partir de hoje, espero que vocês botem isso em prática, né? Que vocês entendam que a imagem é importante na vida do fotógrafo. E começa a partir do momento que tu começa a falar com o teu cliente e do orçamento que tu envia para ele, né? E que também, eu tenho muitas outras coisas, ideias para mostrar para vocês, para ensinar para vocês, de como você lidar com o cliente de uma maneira que tu consiga captar ele para ti, tá? E o orçamento é um deles, tá? Existem outras técnicas, tá? E eu peço a vocês que curtam aí, se vocês gostaram, tá? Mais uma vez, se inscrevam no canal e fiquem ligados aí, que sempre vai ter vídeo novo e vídeo legal, tá bom? Um abraço e até a próxima!